aqui agora com um casal aqui, show de bola. Do Botafogo e Ouriços do Asfalto. Isso. E temos um ministério Luz na Estrada, onde a gente desenvolve justamente esse trabalho de levar Cristo aos motociclistas e os motociclistas a Cristo. Olha, a paixão por duas motos foi no ano de 1981. Quando eu... Na idade de 80. E aí nós adquirimos uma moto, que foi uma 125 da Honda, conhecida como Bucha de Calandro, modelo 80. O modelo era 80. Que cor era? Azul. Azul. É, aquele azul. Azul Royal. Azul Royal. Né? Chama o calcinho de bebê, né? Um negócio assim. Então é aquele modelo. Ficamos com ela, nós somos evangélicos, a gente ia para a igreja. Eu moro em Piedade, ia para a igreja lá no Fernandes Vieira, junto do Derby, Igreja Batista Capu. E com isso, porque não sabe ensaiar com coral, e o pessoal criticava muito, que a gente arrisca aquele negócio todo. Então eu tive essa moto por alguns anos. Depois eu parei, porque eu viajava na empresa que trabalhava, e os meninos começaram a crescer. Começaram a querer ligar a moto, a mulher disse, olha, vende, porque eles vão querer andar e ainda fica perigoso. Então, a gente vendeu a moto. Meu filho começou a andar de moto, ele casou, foi trabalhar numa empresa e precisava de um carro ou uma moto. Ele comprou uma moto que era mais econômica. Com isso, ele foi nos visitar em Portugal e disse, pai, conheci um grupo de moto. O pessoal se reúne toda quinta-feira. Estava na Praia de Boa Viagem. Vamos lá conhecer, eu fui conhecer esse pessoal. E me adaptei, gostei do pessoal. E comprei uma moto para mim, que foi uma... A Fez 250. Que na verdade você não comprou, você não, ganhou. Eu ganhei. Um presente de grego. Ganhei, mas tive de pagar a moto, porque os filhos me compraram essa moto no nome deles. Tá certo? Compara essa moto com o presente deles, de aniversário. E me deram de presente de aniversário. Só que ele não pagava. Né? Mas disse para o vendedor que ligasse para mim, que eu tinha de presente. É. O vendedor ligou. Eu não fui buscar. Não fui buscar essa moto. E disse só ia buscar no São João, véspera de São João, que eu vinha para passar o São João aqui em Serra Negra. Meu filho muito agoniado. Pai, o senhor se importa de eu pegar a moto? Eu digo, não, eles estão pedindo lá um valor X para emplacamento. Eu dou depois, o senhor me dá, tudo fechado. Faz questão não, meu filho. Comprei um carro, passei 30 dias para ir buscar. Então, peguei, virava essa moto a frente. E aí, eu viajando muito com esse grupo, né? Depois de alguns anos, a gente andando com eles, andamos com esse pessoal 5 anos, conhecendo eles, e eles nos conhecendo. Depois de 5 anos, nós criamos um ministério Luz na Estrada. Porque a gente, como evangélico, não queria só ter um motoclube, queria levar a palavra de Deus. E sentindo que um motociclista que precisava de ouvir a palavra de Deus. Porque até então, motociclista só queria andar só, para encontrar as boizinhas. E as boizinhas iam só para encontrar os motociclistas. Aquela era Maria Chuteira e tinha Maria Colete. Tá certo? Então tudo isso foi acontecendo e aí nós andamos com eles. É, graças a Deus, hoje eles se sentem bem em andar com suas esposas. Tá certo? Nesse período tinha grupos, pessoas já se separando do casamento, já estavam separados dentro de casa, só faltava sair de casa e se retomaram e vivem tranquilos, tá certo? E outros casos mais. Então, a mulher às vezes não gosta de andar de moto, o marido gosta. Aí ele chega e diz, rapaz, encontrei um casal com uma certa idade de moto. E começa a falar, e eu quero conhecer. Então vamos de carro. E aí conheceu. E começaram a sua esposa também a andar de moto.
que nós fizemos um benefício, tá certo? Para as pessoas. Nós fizemos um benefício em mostrar como viver com Jesus não é aquele negócio feito que o cavalo usa, olha só, não, ele olha, não é careta, é prazer, não é? É prazer. A função do motoclube é essa, tá certo? Motociclista é o prazer de andar em duas rodas, se equilibrando nas duas rodas. A sensação de estar na estrada, vendo aquele panorama bonito que Deus criou, tá certo? Ter conhecimento, encontrar amigos. Quando você anda de moto, que você bota um colete, aonde você para, você encontra pessoas de colete que vêm conversar com você. Hoje, ao sair de Recife, parei no posto para abastecer, calibrar pneu, parou uma moto ao meu lado com a esposa. E ele ouviu, veio falar comigo. Então, eu perguntei, onde é que vocês estão? Ele disse, para João Pessoa. Ele disse, vocês, para Gravatar. Ele disse, eita, é o culto? Eu disse, é. É, muitos falaram ontem desse culto, mas eu tenho um compromisso em João Pessoa, não vou poder ir. Quer dizer, não se conhece, moramos, ele mora em Candeias, eu moro em Piedade, moramos praticamente no mesmo bairro, mas nunca me vi, nunca falei com ele, mas pela roupa, pelo traje, se identifica. É. Então isso, eu sei o que é motociclista. Fazer amizade. É fazer amizade, é tomar vento no rosto e, acima de tudo, contemplar a criação que nosso Pai Celestial fez de tão maravilhoso para nós. Cada lugar com sua paisagem, com sua vegetação própria, sua identidade. Isso é maravilhoso. Isso foi o quê? Foi Deus que se preocupou justamente conosco de dar o melhor para nós.